O paciente magrela tem alterações do exame neurológico compatível com alteração cerebral, né? E possivelmente com uma alteração toracolombar, que é na região, digamos, média da coluna, né? Então a gente vai fazer os exames e vai verificar quais alterações que a gente vai encontrar. Magrela foi submetida à tomografia computadorizada, tanto da região encefálica quanto abdominal. E na região encefálica foi encontrado algumas alterações, junto com aqueles sinais cerebrais que ela estava apresentando, compatível com síndrome de disfunção cognitiva, que é conhecido popularmente como Alzheimer canino, né? E para isso existe tratamento, né? A gente faz, ele não existe cura, mas existe um controle da alteração. Então a gente entra com medicamentos, com troca de alimentação, né, alguns suplementos e também com alteração de manejo em casa, né, do paciente. Então a gente vai entrar com o tratamento e vamos acompanhar como ela vai se comportar. Vem cá, pequena. Ei, aqui, ó. Mamãe tá aqui. Oi, pequena. Como é que você tá? Dá um oi pro pessoal. Diz oi, gente. A gente tá aqui em casa descansando, já é de noite, né? A Magrela vai trabalhar sempre com a família. Hoje ela já tá aqui descansando em casa. Ela já tá tomando a medicação dela. Ela é bastante cansada, ela é cardiopata também, né? Então ela não gosta de muita interação. Mas é isso, gente. Agora ela quer fazer o tratamento dela e ver como as coisas vão evoluírem. Bom, acabamos de realizar a cirurgia da Loreta. Ocorreu tudo bem com o transoperatório, não tivemos nenhuma complicação. Tudo dentro do esperado, agora ela está acordando e já vai ser passada para a internação, né? Receber os cuidados, nós vamos realizar uma prescrição médica de pós-cirurgia, onde precisamos fazer uma boa analgesia para ela, que ela não tenha nenhum desconforto no pós, como dor. Então, vamos estar monitorando ela durante essa noite, amanhã. Ocorrendo tudo bem na recuperação dela, pretendemos dar alta já, que ela pode receber os cuidados em casa, junto do seu tutor, pode fazer as medicações. Então, esperamos que dê tudo certo com ela.